coisa importante para falar para todos. Eu saí do buraco, é isso? Já? É, não. Você caiu num buraco comigo, João? Agora estamos dois no buraco. E agora como é que a gente sai do buraco, homem? Todos os livros do buracos. Agora eu tenho uma coisa importante pra dizer. Esse mapa eu recebi de inscritos maravilhosos. Tá? Eu tenho que falar aqui. Mucaso, temos aqui Roloan, temos aqui a Mine Gamer, eu lembro. E temos o Júnior, que morreu. O Júnior que tá escondido no... Oh, não, Júnior. É o Juninho. Tá com a boca louca nele. Tá dando certo? Não, não. É, tá, ele tá preso no porão do lado. Enfim, eu ia ler esses livros aqui agora, mas na verdade era pra eu ler em off. Então joga fora. Eu já li, eu sei que o Luan quer que divulgue o canal dele, mas ele quer biscoito. Aí o Mucaso ele me ama, aí ela me ama mais ainda, e o outro me ama mais demais. Entendeu? Então hoje a gente vai começar essa aventura, João. Você tá preparado? Estou sim, Maria. Eu quero ver o que eles fizeram para a gente, então eu estou um pouco ansiosa. Introdução. Criadores. Monkeys é um youtuber que grava vídeos de Sal Games em seu canal. Mas o DigSoul não ficou nada feliz em saber disso. DigSoul! Voltando em 2001. É um mapa de viagem no tempo. JV e Mu estavam dormindo tranquilamente até que algo estranho aconteceu. O que estranho aconteceu? Eu estou nervosa, estou ficando tonta. Que é isso, fantasma? Não, eu gostei, não acordei. Ei, o que é isso? O que está acontecendo? Bem-vindos ao meu jogo. Eu vou fazer a introdução. Eu capturei Meliodas, eu chamei para salvá-los. Oh, vocês deverão ganhar o meu jogo. Meliodas! Faz o meu também. Para vocês os resgatarem, terão que passar por diversos desafios mortais! No case, a empresa é só subir aqui e dar um soco nele. Me ajuda aqui. Me ajuda. Desliga aqui. Faz pezinho. Dá um soco nele, João. Destraga dele. Peguei. Chuta. Ok, não deu bom. Pacu da lava mais quente do planeta Terra. Se você cair, vai derreter até a morte. 100% testado, porém, caraca, apenas uma pessoa sobreviveu. Ok, eu tô cagando. Tô cagando de medo. Foi ele. Olha onde eu tava, tá, lá vou eu, hein? Eu consigo também. Se ele conseguir, eu também consigo. Ok, não foi dessa vez. Laia. Não! João, a gente tá sendo observado esse tempo todo. Tem câmeras ali. Tem câmeras em todos os cantos. Galera, eu quero dar um beijo aí. Mandar um beijo pra minha mãe. A minha tia. Não, mandei pra mim primeiro. É, não, vou mandar pra minha também. Eu quero mandar pra mim. Que isso? Eu caí! Manda um beijo pra ela, aí. Eu te odeio. É agora, hein? Pra minha mãe! Pra minha mãe, um beijo! Nossa. Ok. Eu não sabia que o bloco sumia. Eu não sabia! Lá vai, o bloco mágico! Ah, João, seu merda! Seu bosta! Eu não acredito que você fez isso comigo! Ah, Jotinha, clica nessa merda, esse botão aí, vai! Clica nessa bosta, esse botão! Clica, eu te odeio! Eu te odeio! Cumprimos o desafio, cadê os nossos cachorros? Vocês realmente acham que isso é só isso? Estão errados! DigSoul! Só um aviso. Cuidado onde pisa. Ai, meu Deus, João. A gente tem que achar... Que a gente tá na Itália? Por quê? Ai! Cuidado onde pisa mesmo. Eu caí na lava. É, eu vi. Tem umas lavas aqui. Tem lava no chão. Cuidado. Meu, esse blindness foi pra atrapalhar. Como é que a gente vai achar o botão nesse negócio, João? E se você tiver no buraco da lava? Aí você vai saber se você cair. A lava tá aparecendo agora ou ela já tá por aí? Achei? Calma aí, eu acho que eu já achou? Eu não sei, eu pisei no negócio aqui. Não, era o Void, deixa pra lá. Ferro aqui também. Ah, ok, não pisa. Chegamos a... Ah, mas saiu meu blindness. Chupa essa manga! Agora tá mais fácil, agora eu vou achar o botão. Cadê? Onde será que tá? Tem uma câmera aqui, vou desligar, ninguém vai me assistir aqui mais, não. Meu, como é que a gente vai... Como é que a gente vai achar o botão aqui? Calma. Vamos ser justo. Eu preciso ficar com blindness. Meu, se eu fosse um botão, em que local exatamente eu estaria? Eu não sei, meu. Vocês perceberam, João, que os meus inscritos me amam tanto que me fizeram passar por um desafio mortal? Não, isso é que tá... Você tá quebrando o mapa, a impressão minha. Não, eu quebrando as folhas. Eu gosto muito da Mucaze. Aí me manda no desafios mortais atrás de... Não, vamos criar uma... Sequestramos os cachorros. Pegamos o Meliodas. Pegamos os cachorros. Que a Mucaze gosta muito. Ó, tô em cima das árvores que eu tô me sentindo o próprio Tarzan. Eu tô passando os limites do mapa e não tem nada, João. Não tem... Opa! Um baú. O botão! Ok, bote no bloco de ferro. Eu vi um bloco de ferro. Aqui, eu não tô enxergando. Ah, eu tô te vendo! Calma, vou pular
Delicado. Pulei delicado. Delicado. É aqui mesmo. Lá vai. Ok, tira meu efeito. Pelo amor de Deus, eu não tô enxergando nada. Tá tudo escuro. Meu Deus. Ok, ok. Meu Deus, é uma mega corrida. Meu Deus. Corrida? É uma corrida de lava com desafios perigosos. Que tipo de desafio é esse? Corrida da morte. Ok, é isso. É corrida da morte mesmo. Vambora, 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 vambora. Bora, João. Ai, tem barreira! Então, né? Tem barreira. Tem barreira, tem barreira. Toma cuidado, toma cuidado. Se a gente for forte o suficiente, a gente consegue passar. Ai, meu Deus, o que esse negócio faz? Ai, queimei. Sai. Tem só um caminho aqui pra seguir. É um labirinto. Tá me zoando que é um labirinto isso aqui, João. Ah, mas a gente tá com speed, vai. Ah, a gente tá mega rápido e mega poderoso. Não tá aqui, não. Meu Deus, velho, que desafios são esses? Uau! Mãe, tá muito lá. Ultrapassagem, João, ultrapassagem. Toma lá e pegou o caminho diferente. Ganhei! Deu TP ou não? Não dá, definitivamente não. Foi, Maraliza, ganhou, foi. Parabéns, hein? Calma aí, tô perto também. Meu calma. Oh! Lá vamos nós, hein? Ok, eu sou boa nisso. Eu não morro. Nossa, o que é isso? Não deve não, isso é um Tenterun. Tenterun reto, galera. Tenterun reto, mas foi perigoso. Você não achou perigoso, não? Ah! Ok, parkour é o meu segundo nome. Não quis parkour da Silva. Não, João, por favor. Obrigado pela compreensão. Mas bem, não importa. Agora terão que enfrentar um quiz. Mas não vou achando que vai ser fácil. Aqui não é nada fácil. Qual o nick dos criadores? Ok, eu sei. Mooncaso, Mine, Lanzini e Júlio. Pô, esse aqui. Ha! Qual canal foi criado primeiro? Mooncase. O seu foi criado primeiro, João? Parece que temos um problema aqui. Não, o seu canal não foi criado primeiro. Foi o Eric. Foi o Eric? Isso aí. Não, o João também não foi criado primeiro. Vocês estão muito mal informados, hein? Eu vou dar uma olhada agora. Eu vou ver isso agora. Tá muito mal informado aqui, ó. Ó, vou dizer agora. 2 anos depois, a Mara Luísa foi lá e criou um canal. Ele realmente criou primeiro. Em 2010, eu criei em 2012. Ponto positivo pro JV nessa daqui, tá? Qual a quantidade de inscritos aproximada de cada canal? Mas aí que. Ah, ninguém sabe, cara? Ninguém sabe. Vai gastar minha cara, né? Pelo amor de Deus. É, eu acho que é essa aqui do meio. Pronto, é isso mesmo. Ok. Melhor fanbase da Mooncase. Ah, não me faz escolher. Eu não vou escolher. João, não posso. Quem vai é você? Meu Deus, o que é isso? Ou um caso morto aqui. João, um caso morreu nessa história. Que isso, a morte? Vai, João. O que você tá fazendo? Fizinho, escolhe você. Hã? Escolhe um. Tenta. Na ponta. Boa, obrigado. Isso. São todos. O JV é amigo do dragão, nada e feião, gatão e herói. E aí, mano? Vai. E salvei do último desafio, hein? Nadinho e feião? Salvei do último desafio, hein? Se for amigo do dragão, eu vou ficar muito triste. Posso chamar você pelo menos de gatão e herói? Gatão e herói é bom, né? Gatão e herói é positivo. Ah, boa. Ok. Qual é o resultado da equação? 2x mais 4 igual a 1. Aonde tá a equação? Ah, tá. Tá aqui, ó. A multiplicação vem primeiro. Mas não tem explicação. Não, isso é multiplicação, não. Isso é equação. É uma equação. Passa pra lá. 4 dividido por 8. Vai dar 2. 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 O próximo será você, ok? Agora eu tô cagando de medo. Não dá 2, João? Tenho certeza que dá 2 isso aqui. Dá 2, tá errado. Vocês são burros. Aqui, ele pode ter feito errado. Ele pode ter calculado. Vamos errado. Fingir que esse 4, se esse 4 for de vez fosse mais 4, fosse menos 4, passa a ficar 12. 12 vive 3 dá 6. Vamos dizer que é 6. Pronto, é, assim, perfeito, errado, perfeito. Obrigado, vocês fizeram errado. Negócio tá errado, hein? Não vergonha, galera. Vocês fizeram a equação errada. Pessoa mais legal do mundo. Ele fez esse mapa. Não, o Eric fez esse mapa. Será que foi o Eric que fez esse mapa? Foi o Eric que fez esse mapa. Tem 3 opções e as 3 opções são do Eric. Foi o Eric que fez o mapa. Foi ele aqui, ó. Foi o Eric que fez o mapa. Ficou surpreso que vocês chegaram até aqui. Ah, tá. Mas daqui ninguém passará. Como último desafio, vocês terão que batalhar comigo. Isso mesmo. Será que vocês são capazes? Creio que não. Preparados? Não. Ótimo. Sistema, pegue seus itens. Baú ao lado. E comece a luta. Vamos embora. Começar a luta agora.
Vai. Vamos nessa jotinha. Cai, para. Cadê ele? Manda ele peitar. Cadê? Cadê? Correu. Correu. Fugiu, fugiu, fugiu. Cadê ele? Ali está ele, João! Um zumbi com armadura de diamante que a gente tem que fingir que é o Dixon. Quem jogou outro? Ok, ok, ok. Ferrou. Veio dois, João. Tem dois. Morri. Ok, acabou, eu desisto. Galera, acabou, caindo. Galera. A gente perdeu. A gente tentou salvar o nosso cachorro. Voltou. É, a gente tentou salvar os cachorros, mas não deu certo, né? Não deu. Vai, não! Vai, matei! Boa, grande homem. Salvamos os nossos cachorros. Batalha okay. Épica, peguei batalha o botão épica. Aqui e acabou. Agora vamos lá. Meu Deus, quanto diabo. Realmente muito bom. E acabamos de te matar. É mesmo, acabamos de matar. Sério que vocês acharam que eu iria correndo, risco de vida? Apenas para derrotar vocês? Então quem era aquele? Apenas um dos meus ratos do laboratório. Vejo que conseguiram. Chegaram ao fim. Tome seus animais de estimação. Beleza, chama. João, que? O quê? Ele tá matando meu cachorro. Para com isso, seu merda. Seu bosta, João bundão, velho. Esse jogo é bem. Esse jogo é bem. Pronto, estamos todos juntos aqui. Acabou a grande história. Bom, percebemos que nossos inscritos não são tão bacanas, né? Que eles mandam a gente nos afilmar. Ô! Oh! João, velho. O que é isso, João? O que é isso, João? Eu não, mano. Você. Galera, eu vou deixando o vídeo por aqui. Muito obrigado ao Caso, a Mari Gamer, ao Júlio, ao Luan, a todos vocês que mandaram o mapa, vocês foram fenomenais. Achei muito divertida a história, muito legal. Muito obrigada a todos vocês, tá? Vocês me divertiram bastante. Não esqueça de deixar o like. Muito obrigada a todo mundo que assistiu até agora. O canal já tinha atenção. E até o próximo vídeo. Tchauzão.